Tô hospedada aqui em New Jersey, do outro lado do rio. Eu vim aqui ontem à noite, é incrível. Fiquei ali sentada um pouquinho, avistando esse céu, essas luzes de Nova York, que é a cidade que nunca dorme, né, gente? E fala sério, sentar ali, você fica olhando pros lugares, você fica imaginando. Aqui em New Jersey, na verdade, da onde eu tô até o centro de Manhattan, são 10 minutos de ônibus e eu paguei 3 dólares no ônibus. E é muito comum as pessoas morarem desse lado do rio e depois irem pra New York pra trabalhar, passear, fazer suas coisas, estudar. E olha que vista incrível, gente. Fala sério, né? Isso é New York. Pra eu pegar um ônibus que vai me deixar em Manhattan, próximo a Times Square. Esse é o ônibus, gente, passa aqui. Vai ficar bem... This bus goes to New York? Yeah, option. How much is? It's $3.25. Have a seat, have a seat. Okay, thank you. It's the first time? First time. Habla espanhol? Yeah, I do, yeah. Sou de Brasil. Oh, obrigado. Say hi. Hello. Atravessou um túnel e já tá aqui no Port Authority Station. Aqui é tipo uma estação de ônibus, fica todo mundo aqui. Os ônibus que param aqui dentro, eles têm seguro. Os que param lá fora não tem. De Nova Jersey pra aqui, pra Nova York, eu paguei $3.25. E o que eu fui ontem de Nova York pra Nova Jersey, eu paguei 3 dólares, mas eu não sabia que não tinha seguro. Muita coisa pra se fazer em New York, e uma das coisas que você não pode deixar de fazer é passar aqui na Times Square. Aqui, por ser sexta-feira, a gente tá muito vazio, mas geralmente aqui tem muita gente, muitas pessoas. Ali a parte de trás, né, um background que geralmente o pessoal consegue tirar nas fotos, quando eles vão tirar uma foto ali naquela escadaria vermelha, e aí você consegue ter essa vista toda. Gente, é um caos. Rockefeller é um centro comercial que abriga 19 prédios gigantes. É uma área bem conhecida aqui na área de Midtown Manhattan. Muitos filmes foram gravados aqui, inclusive Esqueceram de Mim. Você sabia que você pode subir até o topo do Rockefeller, 34 dólares, você pode ter uma vista total lá do rooftop de toda a cidade. Gente, a estação do World Trade Center é muito grande. Primeira vez que eu vim aqui, foi em 2015, que eu tive uma escala de 7 horas aqui em Nova York. Tipo, um shopping esse daqui. Olha o tamanho. Ela é estação tanto de trem, como metrô, como TAF. Vou ir lá próximo ao Memorial, 11 de setembro, e ver o que tem lá pra gente conhecer. Você pode ter uma noção básica, pelo menos uma parte dela, como foi aquele 11 de setembro. E saber que dois aviões atingiram essas torres, matando pessoas tanto nos prédios quanto pessoas no avião, pode imaginar isso? Mais de 100 andares. Tem aqui os nomes, o segurança deixou entrar rapidinho, mas é muita emoção e a sensação muito forte de estar aqui. A gente fica muito refletindo, a gente vê o mundo hoje tão caótico e como um ser humano foi capaz de pegar dois aviões e simplesmente mirar. Em frente ao observatório do World Trade Center, onde é possível você entrar. E pra você entrar, visitar, custa a partir de 18 dólares, de 18 a 26 dólares, dependendo de onde você compra o seu ingresso. Tragédias, atentados, situações, problemas, acontecem em vários lugares. Um deles foi aqui, né? É um lugar que a gente passa pra ter consciência humana e que a gente nunca vem esquecer. Viajar é muito mais do que visitar pontos turísticos. É você buscar experiência, você ficar mais perto da história, mais perto da cultura, sabe? Nas minhas viagens eu não prezo
e apenas lugares conhecidos. Eu posso ir, mas eu não faço questão de muitas coisas assim. A história que você vive em cada lugar, a experiência que você tem em cada viagem. Não tem muito o que falar, gente. Não tem muito o que falar. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, acompanhado um pouquinho do que fazer em Nova York no meu segundo dia. E amanhã tem mais.